try. It's gonna. Try. Nathan, give me, Nathan. Give me. Also, I will suck your toes. Okay, I'm gonna buy a case if you do that. This is your fault. What? Side, D44. Hell. D44! Oh my god! I'm blind! One more! Vai, Slavin. Tá, vou smocar então. Fala pro random aí, random não, pro Tito. Cadê a bomba? Ah, beleza! Quem entrou pra porra da bomba? Eu não. Ai. Tem tapete. Tem dois tapetes, um tapete? Não, não esquece, não esquece aí, Tito. Peguei tapete, peguei tapete. Morreu. Matei. Perdão. Defusou. Perdeu um pedal, né? Ah. Oh, varado! Fala dele, né? Fala dele, Pedro! Fala dele. Liga. Tá atrás de mim. Quê? Cuidado, tá bem atrás. Tem... jungle. Oh! Não adianta. Morou, ele me... Holy shit! Why there's no gun? Got it. You got the one. Blank. Oh yeah. My god. Okay, my aim. Oh! Oh my god! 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 No ammo. Oh no! Oh my god! Oh my god! Oh my god! I have no kit! I'm working on it! That was amazing! I can't believe this! What the fuck was that?